Hello people, se isso é meu canal. Oi pessoal, eu vim falar que eu consegui recuperar minha conta. Tudo isso que aconteceu, nada foi mentira, realmente aconteceu. Eu não sei se realmente hackearam minha conta também, mas provavelmente hackearam sim. Mas eu consegui recuperar ela. Ainda bem que não mexeram nada nela, eles só hackearam a conta e trocaram a senha. E eu já coloquei todas as seguranças necessárias na conta. É porque eu não tinha segurança na conta, agora eu já tenho a segurança. E é isso. Aqui, olha, essas são as seguintes seguranças que tem que pôr na conta: verificar a conta, colocar um número de telefone. E deixa eu ver aqui, olha. E o verificação de 2 passos e o PIN da conta. Eu posso estar fazendo um vídeo só disso, explicando como é que faz isso. Também eu quero fazer um vídeo ensinando a ganhar Robux de graça e ensinando a recuperar contas hackeadas. Mas esse é o vídeo, é um vídeo rapidinho, só pra mostrar que eu consegui recuperar minha conta do Roblox. No dia que eu recuperei, no dia 2, eu recuperei a conta no dia 2, mais ou menos às 10 horas. Eu não fiz o vídeo na hora por causa. Eu preferi primeiro colocar segurança. Mas esse é o vídeo mesmo. Era só pra alertar mesmo que eu consegui recuperar a conta. E que eu tô feliz porque eu já gastei R$ 150 nela. E eu não queria que fosse à toa esses R$ 150. Então eu consegui recuperar ela. E eu tô feliz. Mas então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, bate, comenta no canal. E tchau!